essa webinar à tarde. Boa tarde a todos e todas. Hoje, excepcionalmente, nós estamos realizando esse webinar na parte da tarde. Eu sou a Carmen Silvia Pinheira Domingues, eu sou médica pediatra, sanitarista, mestre em ciências na área de epidemiologia e eu coordeno as ações para a eliminação da transmissão vertical do HIV da sífilis no Programa Estadual de Universidade de São Paulo. E eu sou consultora do programa, sou consultora do Departamento de Doenças, de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis do Ministério da Saúde, atuando junto à Coordenação Geral de Infecções Sexualmente Transmissíveis. Hoje, a nossa nona webinar, que faz parte daquele ciclo, né, de 10 webinars, né, traz um tema muito importante e desafiador. Nós vamos conversar sobre comitês e o processo de investigação e discussão de casos de transmissão vertical do HIV e da sífilis rumo à eliminação. Esse evento está sendo gravado e ele acontece uma vez por mês. A nossa ideia com esse evento é procurar atualizar os participantes sobre o tema sífilis e elaborar uma biblioteca virtual que está sendo disponibilizada no site do CNP dessa área. Antes de iniciarmos o evento, eu gostaria de agradecer em nome do Programa Estadual de Estudos de São Paulo toda a equipe da Sala de Situação e a equipe de Logística de Eventos e Comunicação Interna do CNP, que tem nos ajudado no suporte técnico e administrativo dessas webinars. Está presente aqui na sala de situação, eu já estou cansada nessa nona webinar, é a minha querida xará companheira, a Carmen Regina Gregorucci. Eu já falei que eu não faço mais webinar sem ela, porque ela é minha parceiríssima, minha colega. A Carmen também é médica, ela também é pediatra, ela é da Vigilância Epidemiológica, do Programa Estadual de STIs, e ela que fica agora com a vigilância da sífilis congênita e da segunda gestante. E ela tem nos apoiado durante todas essas webinars, né? Então, hoje, vocês vão ter que aguentar três apresentações, porque o negócio é complicado, né? Nós vamos falar dos comitês com diferentes abordagens. A primeira apresentação será, o tema será, o papel dos comitês na investigação de morte materna, infantil e fetal no processo de investigação da transmissão vertical do HIV e da sífilis congênita, né? Então, a nossa palestrante desse primeiro tema é a Adriana Dias. A Adriana é enfermeira, especialista em gestão de saúde e responsável pelo programa de enfrentamento à morte materna, infantil e fetal e vice-presidente do Comitê de Mortalidade Materna, Infantil e Fetal da Secretaria Estadual da Saúde de São Paulo. A segunda apresentação aborda o tema comitê ou grupo técnico de investigação de casos de transmissão vertical do HIV e da sífilis, formação e operacionalidade. A apresentação, quem vai fazer essa apresentação? Eu mesma, tá? E a terceira será sobre Comitê Municipal de Investigação de Casos de Sífilis Congênita, a experiência do município de São Paulo no trabalho de investigação no território. Então, essa é a nossa querida convidada desse terceiro tema, que vai ser a doutora Gisele Ocada, que está aqui do meu lado. A doutora Gisele Ocada, ela é médica, neonatologista do Hospital Universitário da Universidade de São Paulo e também do Núcleo de Vigilância em Sífilis da Divisão de Vigilância Epidemiológica da Covisa, que trabalha integrado à Coordenadoria de STIs do município de São Paulo. Então, vamos agora, a palavra está com a Adriana, que vai começar, está à distância. Então, Não, tá aqui. a Adriana não está aqui. Então, Ainda não. a Adriana ainda não conseguiu chegar? Então, quem vai começar a apresentação sou eu, tá? Então, eu vou começar com a segunda fala e a Adriana vai ficar na terceira fala. Depois de mim vai entrar a doutora Gisele Ocada e, por último, entra a Adriana, tá bom? Porque ela está ocupada. Então, vamos lá. Vamos começar. Você pode mudar a minha apresentação? Gente, hoje está chovendo em São Paulo, o trânsito está horrível, o pessoal sabe que é em São Paulo de chuva. A gente não consegue nem táxi, nem Uber, nem nada. Está bem complicado hoje até para se deslocar aqui na cidade.
Pode tirar esse trechinho, deixa eu ver se eu consigo tirar esse trechinho aqui. Não, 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 não. Bom, então vamos começar a falar. Eu vou falar sobre então, o Comitê Técnico de Investigação de Casos, Transmissão Vertical da Maioria da CIFES, Formação e Operacionalidade. Então, a gente tem que lembrar que em 2009, a OPAS, que é o CEF, ele não mudou meu slide na tela, né? Vocês estão vendo? Ele não mudou. Então. Eu precisei trocar, viu, Adriano? Fui falar antes de você. Você explica para o Adriano. Eu não consigo eu mesma passo por aqui, eu mesmo por pendrive.
Você, cara. Boa tarde de novo para vocês, pessoal. Peço desculpas pelo nosso problema técnico que nós tivemos aqui. Agora acertamos tudo, já conseguimos a nossa primeira palestrante, ela já está conectada com a gente, então nós vamos manter a ordem original da apresentação. Eu vou chamar, então, para a primeira apresentação, que o tema é o papel dos comitês de investigação de morte materna, infantil e fetal no processo de investigação da transmissão vertical do HIV e da sífilis, com a nossa palestrante Adriana Dias, que eu já disse quando eu comecei que a Adriana é enfermeira, especialista em gestão de saúde, responsável pelo programa de enfrentamento de morte materna infantil e fetal e vice-presidente do Comitê de Mortalidade Materna Infantil e Fetal da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo. Então, Adriana, com você a palavra. Boa tarde. Boa tarde, muito obrigada pelo convite. Parabenizo a equipe do CRT por mais um evento tão emblemático para saúde pública do Estado de São Paulo. Então, vamos lá, eu vou compartilhar minha tela. Bom, então hoje a solicitação é para que eu trouxesse um pouco essa questão da importância dos comitês de vigilância na investigação da transmissão vertical para HIV e da sífilis congênita. Para iniciar, eu trouxe aqui o início do Comitê Estadual do Estado de São Paulo, que trouxe não só a possibilidade de implementar a estratégia das vigilâncias de óbito, mas um importante instrumento de monitoramento na qualidade de atenção à saúde para a mulher e para a criança. E desde então, o comitê vem trabalhando nessa questão de implementação das ações. E na atual gestão, a gente tem um compromisso que é retratada pela característica dos comitês, né? Não só de trazer a questão da melhoria do registro das informações em relação aos óbitos, mas também como é que a gente pode tratar essa questão a partir dos dados, estabelecendo políticas eficazes à mulher e para o bebê. E aí a gente trata toda a questão do ciclo gravídico puerperal e neonatal, e tendo esta como uma das principais funções. Há 2 anos o comitê vem trabalhando na perspectiva do trabalho compartilhado e desde então o CRT, nosso parceiro, fomentando todas essas possibilidades que a gente vem almejando em relação à implantação e implementação das questões de notificação e vigilância dos óbitos. Uma das primeiras coisas que nós fizemos para trazer e fortalecer essa questão da importância da vigilância, foi quando nós fizemos a atualização da resolução que constitui o Comitê Estadual. Então, o CRT foi muito importante nessa questão de pensar como é que a gente poderia fomentar a ação dos comitês, pensando na investigação das questões da transmissão vertical do HIV e na sífilis congênita. Então, quando nós atualizamos essa resolução, nós mantivemos e inserimos questões que são tratadas dentro da OPAS, do Ministério da Saúde, mas aqui do Estado, pensando no plano operacional para a redução da transmissão vertical do HIV e da sífilis, como é que nós faríamos que isso fosse, de fato, uma situação pontual dentro dos comitês. Então, essa tratativa vem desde a publicação dessa resolução e a gente vem trabalhando nessa questão. Então, trazer essa questão da importância não só da investigação, mas da discussão dos casos dentro dos comitês. Então, isso tem sido abordado e recentemente para os senhores nós iniciamos uma discussão junto às áreas técnicas e isso vai ser falado em vários fóruns, em vários lugares para a gente fomentar isso. Foi publicada
ontem uma nota técnica CIBI, que trata da questão da linha de cuidado da criança da sífilis congênita ou exposta, exposta à sífilis. Mas o que é mais importante do que falar da nota é trazer essa questão para a minha fala, como é que os comitês vão fazer acompanhamento disso. Então, a importância que é dada para essa questão, para dentro dos comitês, de trabalhar o plano operacional, olhando para as questões regionais, para as características regionais e para o número de casos e o que propor para que a gente possa, na realidade, apresentar condições que possamos cuidar dessa mulher e dessa criança. E aí, dentre as questões que nós trabalhamos dentro do comitê, o comitê ele tem inserido nas suas ações o grupo de enfrentamento à mortalidade materna e infantil, e nós trazemos juntos com as principais causas da morte materna e infantil, nós trazemos as principais causas e nós inserimos nessas causas não só a questão do Covid, dos abortos inseguros, mas também da transmissão vertical do HIV e da sífilis congênita, dada a importância do nosso trabalho na rede junto aos profissionais de saúde, levando a qualificação da assistência para esse nicho do nosso tratamento. Então, dentro dos comitês, além de olhar para os dados de informação, que são de extrema importância, a gente trata a questão desses dados dentro da rede de serviços de assistência e como que a gente traz recursos para estruturar essas ações. Então, os comitês hoje, nós trabalhamos com a questão da importância dos comitês trabalharem olhando para todas as questões que englobam a assistência à mulher e ao bebê no ciclo gravídico, puerperal e neonatal. Dentro disso, a gente tem algumas ferramentas que nós usamos, na realidade são diretrizes que nós utilizamos que vão englobam o ciclo todo gravídico puerperal, que vão desde a descoberta da mulher da gestação até a questão do parto e puerpério, levando todos nos níveis de assistência que a gente possa implementar as ações. Então, hoje, os comitês de vigilância estão dentro da rede assistencial materno-infantil e emblematicamente inseridos dentro da questão da vigilância em todos os níveis de atenção. Então, quando nós levamos os fóruns para discussão, o grupo de enfrentamento vem trazendo a importância desses comitês, articulando na rede, acompanhando essa mulher na questão de vigilância, não só epidemiológica, mas de saúde. Então, a tratativa a partir dos dados dos comitês, a gente traz hoje a importância dos comitês discutindo dentro da estruturação da rede o caminhar dessa mulher, não só na questão da notificação, que é compulsória, mas como esses dados vão ser divulgados e monitorados. E dentro disso, qual a perspectiva da ação desses comitês? Dentro do caminhar dessa mulher da rede, desde que a proposta a implementação de assistência à saúde, dos serviços, mas também como esses fluxos e protocolos estão sendo pensados em relação aos dados que estão sendo colhidos dentro da região. E dos fluxos e protocolos, como que a gente insere a questão do diagnóstico precoce, tratamento em tempo oportuno, mas tudo que envolve as questões da informação chegando para essa mulher e para sua rede socioafetiva, inserindo as questões de letramento, ou seja, nós olhamos singularmente para essa mulher para propor essas ações que sejam em tempo oportuno, para que a gente possa diminuir aí o agravo, né? E o agravo a gente fala de sífilis e de HIV, mas quando a gente traz a questão para dentro dos comitês, fica claro que nós temos um problema
que é da mortalidade inserida nesses dois contextos, mas nós temos um propósito, né? Não só ampliar as ações que estão inseridas na questão da redução da transmissão vertical por HIV e também da sífilis congênita, mas lá o objetivo final de melhorar, qualificar a saúde da mulher e da criança e diminuir, reduzir morte materna. Dentro dos comitês, a gente tem um trabalho muito importante que vem a tratativa, né? Dentro do Ministério da Saúde, que é apresentada pelo Comitê Nacional, que chega a nós enquanto Comitê Estadual, mas nós, enquanto grupo de enfrentamento, nós temos um trabalho representado pelo Comitê Estadual, que foi iniciado agora em 2020, que é o trabalho com o Fórum Ampliado de Comitês. Então, hoje nós trabalhamos não só o Comitê Estadual, mas nós trabalhamos os comitês regionais, os municipais, e de extrema importância os institucionais, porque é lá que são recebidos os casos, são lá que os casos vão ser enviados para a rede de atenção. Então, quando nós falamos de rede, a importância da formação e comunicação da rede tratando dessas duas questões fazem com que o nosso trabalho seja objetivo cada vez mais ampliar as questões de organização, não só da rede, mas de atenção para essa mulher e para a criança. E dentro, não só trazendo as questões da vigilância e investigação, que fica dentro da importância dos comitês, a gente trata muitas questões de capacitação. Então, tem um trabalho do CRT, que vem desde 2018, e a gente tem trabalhado muito esse ano com a questão de como que fomentar a ampliação da capacitação. Então, o comitê traz hoje a divulgação do curso básico de sífilis na modalidade EAD e a importância de que os profissionais que estejam em todos os níveis, e esse curso é disponível para qualquer profissional que queira fazer, como é que a gente leva essa produção para apoiar os profissionais e que isso seja um ponto de otimização para a rede, levando qualificação do trabalho. Outra questão que nós trazemos de extrema importância para as questões, para ampliar as questões de vigilância, uma capacitação contínua que o Comitê Estadual traz, pensando na questão dos profissionais que estão na assistência dessa mulher e dessa criança, que insere os temas, e dentre os temas nós inserimos as questões que englobam toda a assistência do ciclo gravídico puerperal, mas nós trazemos também a importância dessas questões da transmissão vertical por HIV e da sífilis congênita. Então, a preocupação do Comitê Estadual ampliada para os demais comitês tem sido um ponto de extrema importância. Então, apresentar para vocês isso hoje é mais para trazer que a importância que os comitês devem ter na sua percepção, que não só monitorar o dado, informar o dado, mas enquanto propositor de ações, integrando essa rede, fomentando essa rede, buscando a qualidade para essa mulher e para essa criança. Era isso que eu tinha para apresentar. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada, Adriana, pela excelente apresentação. Eu acho que todo mundo pôde... a proposta hoje era que vocês tivessem uma fala e pudessem ouvir uma apresentação do Comitê de Mortalidade Materno, Infantil e Fetal, uma experiência de um comitê de esporte estadual, como vai ter também a experiência de um comitê específico de transmissão vertical de um município, e como a gente pode montar um comitê. Por que a gente está fazendo todas essas coisas de comitês, né? Por que isso é um peso tão importante? Porque com o lançamento agora da segunda edição do Guia de Certificação para Eliminação da Transmissão Vertical do HIV e da Sífilis, a certificação dupla, que o Ministério lançou agora em outubro, é importantíssimo, um dos pré-requisitos para solicitar, mesmo que seja certificação por meio de selos ou certificação de eliminação, é importantíssimo que o município tenha um comitê.
ou tem um grupo técnico que faça investigação, ou tem um comitê de mortalidade materna, infantil e fetal que investigue os casos de transmissão vertical do HIV e da sífilis, ou tem um comitê específico de investigação de casos de transmissão vertical. Então, isso é um pré-requisito para solicitar a certificação, tanto de eliminação quanto para selos. Então, agora eu vou falar um pouquinho para quem gostaria de ter um comitê específico, quem gostaria de montar um comitê específico, porque tem um comitê de mortalidade materna, infantil e fetal, mas gostaria de montar um comitê específico, porque tem atores suficientes que possam compor esse comitê e se dedicar a essa investigação. Como é que a gente pode operacionalizar isso daí no território, tá? Então, pode passar minha apresentação, colocar minha apresentação na tela, por favor? Então tá. Bom, então eu vou falar um pouquinho sobre comitê ou grupo técnico de investigação de caso de transmissão vertical do HIV e da sífilis, formação e operacionalidade, né? Ele não está mudando o slide. Ah, consegui. Bom, então eu gostaria de... Vamos lembrar um pouquinho, né? Que essa questão da eliminação da transmissão vertical do HIV, da sífilis e também das hepatites, isso já tem início desde a década de 90, né? A sífilis, principalmente, começou na década de 90 que a gente começou a falar de eliminar a sífilis congênita, 92, e aí vai postergando até o ano 2000, até o ano 2000, não sei quanto, até daqui a pouco até o ano 2030, enfim, a gente está sempre, na verdade, postergando essa bendita eliminação da sífilis, né? Então, em 2009, a OPAS e a Unicef lançaram a iniciativa regional para a eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis na América Latina e Caribe. Em 2016, esses compromissos, né, os compromissos para a eliminação da transmissão vertical desses agravos, eles foram renovados. Então, começou com a eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis, e aí em 2016 foram renovados, então veio o MTCT Plus, onde a OPAS ampliou essa iniciativa, e incluiu outras doenças transmissíveis, né, e evitáveis nas Américas. Então, incluiu a hepatite B e a doença de Chagas, essa última para países com endemia. Então, eu brinco agora com todo mundo, eu falo, gente, vamos correr para eliminar logo a sífilis, o HIV, a hepatite, porque, e tem a Chagas também, porque daqui a pouco a OPA já vai vir com toxoplasmose, com várias outras doenças, a gente não consegue dar conta. Então, vamos correr para eliminar o mais rápido possível, né? A eliminação da transmissão vertical do HIV, da sífilis e das hepatites pela OPAS, né, a proposta de indicadores pela OPAS, o país será considerado livre da sífilis congênita, segundo os indicadores da OPAS, se a taxa de incidência de sífilis congênita, incluindo os natimortos, for menor que 0,5, menor ou igual a 0,5 casos para cada 1.000 nascidos vivos. Isso pelo menos no último ano. Cobertura de pré-natal maior ou igual a 95%, teste para sífilis em gestantes com pré-natal maior ou igual a 95% e tratamento adequado para gestantes com sífilis maior ou igual a 95%, estes três indicadores de processo nos últimos 2 anos. O país vai ser considerado eliminado a transmissão vertical do HIV se a taxa de transmissão for menor que 2% e a taxa de infecção, taxa de incidência de infecção pelo HIV por transmissão vertical, for menor ou igual a 0,5 casos por 1.000 nascidos vivos. Esses dois indicadores de impacto no último ano. E os demais indicadores de processo nos últimos 2 anos, que também é cobertura de pré-natal, triagem sorológica para o HIV em gestantes e tratamento de gestantes HIV positivas, tudo maior ou igual a 95%. Em relação à hepatite B, a OPAS propõe uma redução da prevalência do HBsAg de menor ou igual a 0,1%, ou seja, menor ou igual a 100 casos de crianças até 5 anos de idade para cada 100.000 nascidos vivos com HBsAg positivo, né? A taxa de transmissão vertical menor ou igual a 2%, né, que é uma proporção de bebês HBsAg positivos, nascidos de mães com HBsAg positivas.
cobertura vacinal maior ou igual a 90%, com as três doses de hepatite B para o bebê, por pelo menos 2 anos, cobertura vacinal maior ou igual a 90% daquela dose aplicada do bebê no nascimento, até os 30 dias, né, de nascido, pelo menos por 2 anos, teste de HBsAg em gestantes maior ou igual a 80%, e antivirais em gestantes HBsAg positivas, com altas cargas virais, maior ou igual a 50%. Então, você vê que tem vários indicadores para hepatite, e o Brasil ele vai ser o piloto para testar essa validação da certificação da eliminação. Então, vai ser feito um teste piloto de validação desses instrumentos para eliminação da transmissão vertical da hepatite B, como também da hepatite C, não a vertical, mas alguns critérios para eliminação da hepatite C e da hepatite B também em adultos. Então, isso vai correr ainda, já está sendo conversado, então a gente vai tendo essa expectativa de um teste aqui no Brasil. Além desses indicadores de impacto e de processo, é necessário o país ter sistemas de vigilância indicando informações válidas e confiáveis, validadas através de análise qualitativa. Então, vocês viram que esses são os indicadores que a OPAS coloca para os países para eliminação desses três agravos. O Brasil, ele é signatário junto à OPAS para a eliminação da sífilis congênita nas Américas. E em 2007, o Brasil lançou o Plano Operacional para a Redução da Transmissão Vertical do HIV e da sífilis, com ações e metas para diminuir a incidência da sífilis congênita da transmissão vertical do HIV, com diagnóstico precoce e tratamento adequado, né? Então, e o Estado de São Paulo, no mesmo ano, em 2007, também lançou o plano operacional dos dois agravos e fez um grande evento aqui, que eu até apresentei na Semana Paulista, todo esse histórico, né, que a gente relembrou de como começou todo esse trabalho para a eliminação da transmissão vertical da sífilis em São Paulo, junto com o HIV. Então, a redução da transmissão vertical do HIV e da sífilis congênita, ele é um componente muito importante na política de prevenção da mortalidade materna e infantil do Pacto pela Saúde do Ministério da Saúde, para quem se lembra, aquele pacto lá em fevereiro de 2006. E aonde é que começa a transmissão vertical? Eu estou com uma dificuldade de passar porque os meus slides eles estão travados, eu gosto de ter movimento nos slides, eu não estou conseguindo ter o movimento nos slides. Mas, enfim, aonde começa a eliminação da transmissão vertical do HIV, da sífilis, da hepatite? Começa no pré-natal, né? Eu não consigo imaginar aonde que vai começar se não for no pré-natal. Então, a gente tem que ter acesso fácil ao pré-natal, cobertura ampla, diagnóstico precoce, tratamento oportuno, segmento e qualidade no pré-natal. Mas não basta só qualidade, a gente tem que ter também número de consultas. Também não adianta ter só número de consultas e não ter qualidade no pré-natal. Então, eu brinco, eu falo, eu preciso ter os dois, qualidade e número de consultas. Se eu tiver 2 consultas de pré-natal com qualidade, é pouco. Se eu tiver 10 consultas de pré-natal com péssima qualidade, também é pouco. Então, eu tenho que ter as duas coisas. Eu tenho que ter pelo menos 7 consultas, que seria o ideal. Por quê? Quanto mais essa mulher frequentar o pré-natal, mais eu tenho chances, possibilidades dela ser testada. Então, eu não posso esquecer que, oportunamente, ela pode estar sendo identificada ou diagnosticada com um desses agravos, né? E aí, como é que está a cobertura do pré-natal, né? Então, segundo o número de consultas do pré-natal, quando eu olho o Brasil como um todo, né? Eu vejo que o Brasil, em 2019, 72% de cobertura de 7 consultas ou mais de pré-natal, e vem aumentando, né? Graças a Deus, vem aumentando, isso é muito bom, e 20% de cobertura de 4 a 6 consultas. Então, de 4 consultas ou mais de cobertura de pré-natal, o Brasil está em torno de 92,7%. Para eliminarmos, para o país eliminar um desses agravos, você atingia 95%. Essas coberturas de pré-natal de pelo menos 4 consultas, né? 4 consultas ou mais. E o estado de São Paulo, ele está, em 2019, ele está em torno de 95% com 4 consultas ou mais de pré-natal de cobertura, né? Em 2019, ele vem mantendo, desde 2017, 18, 19, ele vem mantendo 7 consultas ou mais em torno de 80%. Seria muito bom se conseguisse um bom marcador, mas seria melhor ainda se fosse mais, né? Que a gente sempre quer mais. Mas o Estado de São Paulo até teria uma cobertura de 95% ou mais, esse é um dos indicadores
para pedir certificação, que o Estado já até atingiu a cobertura de 4 consultas ou mais de pré-natal. E aí a gente tem que lembrar o seguinte, que a transmissão vertical do HIV ou da sífilis, ela deve ser considerada um evento sentinela. Não dá para a gente não trabalhar esses agravos que estão em eliminação, gente, tem que botar como evento sentinela. Por quê? Porque a vigilância tem um olhar maior. Quando vira um evento sentinela, tudo muda na vigilância epidemiológica, né? Então, cada criança infectada pela transmissão vertical, ela pode representar o quê? É uma falha na identificação da gestante infectada ou da aplicação das medidas profiláticas para diminuir a transmissão vertical desses agravos, né? E quais são os desafios para o enfrentamento da transmissão vertical, né? A gente tem que lembrar sempre que, apesar de medidas de intervenção para evitar a transmissão vertical do HIV, da sífilis, da hepatite, elas estão todas disponíveis no serviço de atenção primária à saúde, né, ou na atenção pré-natal da gestante, da puérpera, da criança, mas às vezes a gente tem fatores sociais, políticos, econômicos, até individuais, que podem até dificultar o acesso dessa população a essas medidas, né? E aí acaba contribuindo para a ocorrência de casos em populações mais vulneráveis, né? Então, aquela mulher que muda muito, não consegue ter um acesso legal pré-natal, aquela mulher que trabalha o dia todo, muitas vezes não consegue frequentar o pré-natal. Então, a gente tem hoje que pensar em várias situações que possam estar ocorrendo que dificultam o acesso dessa população ao pré-natal. Aquelas que moram na rua também, né? Então, temos várias situações. Os protocolos clínicos e as diretrizes terapêuticas, os PCDTs, as recomendações e os insumos, tanto diagnósticos, em testes e terapêuticos, eles estão disponíveis, mas eles precisam ser implantados ou implementados, né? Aí para poder assegurar bons resultados e que sejam efetivos e sustentáveis, né? Então, desde 2000, que vem sendo adotadas estratégias para redução da transmissão vertical do HIV e da sífilis, né? Começou com a notificação da gestante e da criança exposta no ano de 2000 e da gestante com sífilis em 2005. Isso já são medidas que o país colocou para a redução da transmissão vertical desses dois agravos, do HIV e da sífilis. E aí a gente ainda tem, apesar da notificação, né, desses agravos, a notificação da gestante, ela não é suficiente. A notificação, ela por si só, ela é uma vigilância passiva, mas ela não é suficiente. Ela é super importante, mas não é suficiente para a gente conseguir monitorar a gestante no curso de um atendimento de pré-natal, no parto e no puerpério. Então, a gente precisa de um pouquinho mais do que isso. Mas eu coloquei até em negrito essa frase, porque eu acho isso muito importante, que a despeito de graves problemas operacionais que a gente tem hoje na atenção, a gente sabe que existem muitas dificuldades, eu acredito que ainda a gente consegue ter condições que são possíveis para a gente responder de forma efetiva a esse desafio de eliminação dos agravos. Eu acho que a gente ainda consegue, apesar de tudo, responder para eliminar esses agravos. Então, eu acho que assim, monitorar o cumprimento de normas, de portarias pelos municípios, realizar a capacitação do manejo clínico da infecção pelo HIV em adultos, em crianças, em gestantes, da sífilis em gestante, parcerias, das hepatites B e C, realizar reuniões com a vigilância epidemiológica, identificando oportunidades perdidas e corrigindo o processo de trabalho, são medidas fundamentais para a gente conseguir atingir a eliminação dos agravos. Então, o grande desafio hoje está nessa questão da grupalidade. A gente tem que trabalhar articulado entre os programas de STIs e os programas materno-infantil e atenção primária à saúde no território. Se a gente não conseguir trabalhar integrado e também com as maternidades, a humanização, a gente não consegue. Então, a gente tem que fazer ações, planejamento em conjunto, né? com ações conjuntas para a gente alcançar a mesma meta, o mesmo objetivo, né? Que seria de eliminação. Então, a questão dos comitês de investigação, isso surgiu em 2014, esses que são específicos, né, pelo Ministério da Saúde, com a proposta de comitês de investigação de transmissão vertical do HIV, da sífilis, das hepatites, utilizando protocolos específicos, justamente pensando nessa questão de eliminação dos agravos, e porque naquela época já estava se conversando com a OPAS para falar dessa questão da certificação, né? Então, vem aquela pergunta, e por que é que nós precisamos ter comitês, né? Por que que eu preciso ter comitê, né? A criação de comitês, tanto estaduais quanto municipais, ela permite mapear os problemas e propor soluções a partir de um protocolo de investigação já pré-estabelecido.
Então, os comitês, eles são organismos de natureza intra-institucional, interinstitucional, multiprofissional. Eles visam analisar eventos relacionados a agravos que podem ser evitáveis, né? Então, eles podem apontar medidas de intervenção para reduzir os agravos na região de abrangência. Então, o comitê, ele tem uma atuação técnica, tem que ter sigilo, tem que ser sigilosa essa atuação do comitê, não pode ser coercitiva. O comitê, ele não é punitivo, o comitê, ele é educativo. A função do comitê é identificar as falhas, corrigir e educar, ensinar para que isso não aconteça de novo, né? E representa um importante instrumento para a gente poder acompanhar continuamente, né? Fazer avaliações contínuas e permanentes, né, das políticas de atenção à saúde no território de abrangência, né? Então, os comitês, eles também contribuem muito para a melhoria da informação, permitindo que a gente consiga avaliar aqueles resultados da assistência prestada à gestante no pré-natal, parto e puerpério. E você vai conseguir realmente avaliar se as coisas que você está planejando, que você implementou, estão funcionando no território. Então, os objetivos do comitê. O comitê tem um objetivo geral, que é investigar, nesse caso, que é o comitê específico, né, ou grupos técnicos específicos, investigar os casos de transmissão vertical do HIV, da sífilis e hepatite B e C no Brasil, ou no seu município. Isso aqui é a proposta que o Ministério tinha colocado em 2014, para subsidiar intervenções visando a eliminação desses agravos como um problema de saúde pública, né? E objetivos específicos do comitê é identificar os determinantes da transmissão vertical desses agravos, propor medidas que possam corrigir falhas na prevenção, na assistência e vigilância da transmissão vertical desses agravos na linha de cuidado, ou seja, no pré-natal, no parto e no puerpério. Então, contribuir para o monitoramento das ações de prevenção e controle e elaborar e divulgar relatórios, porque esse é um papel importantíssimo do comitê. Não é só se reunir, descobrir, fazer. Ele tem que fazer um relatório e devolver para a gestão esse relatório para mostrar o que é que está acontecendo, como é que eu posso melhorar isso daí. Então, a gestão tem que acompanhar o trabalho do comitê. E como é que funcionam essas estratégias de implantação, né? Para o efetivo funcionamento dos comitês, faz-se necessário essa legitimação dos membros por meio de uma publicação no Diário Oficial. Isso não é obrigatório, tá, gente? É desejável, mas não é obrigatório. Quem quer montar um comitê específico, você pode montar um comitê de transmissão vertical. Vários municípios já fizeram isso e publicaram em Diário Oficial. A sugestão é que se publique as instituições como participante do comitê, não os nomes de pessoas. As pessoas podem mudar, mas as instituições, tendo suas cadeiras permanentes, elas vão indicar quem vai poder representá-las, né? Então, é importante que, pelo menos a cada 2 anos ou uma vez por ano, enfim, os comitês perguntem se são esses mesmos membros que estão sendo representados por sua instituição. Então, dê assento às instituições e peça que elas indiquem os membros, as pessoas que vão representá-las, né? A escolha dos membros dos comitês vai depender, claro, da característica das instituições e também da população, do aporte do município, da região, enfim. Como que você vai constituir esse comitê? É fundamental que sejam constituídas por representantes de diversas instituições relacionadas com atendimento aos pacientes e também que tenham uma capacidade técnica para desempenhar essa referida função, porque não é fácil, né? Então, será facultado aos comitês o convite também, ele pode convidar participantes temporários ad hoc para discussão de casos que possam ser selecionados visando até enriquecer a discussão ou até esclarecer dúvidas. Então, ele pode convidar alguém, um especialista, para uma determinada reunião, não quer dizer que ele vai participar de todas as reuniões, mas para discutir determinados casos mais complexos. A gente chama de consultor ad hoc. E aqui tem uma proposta de formação do comitê que está nesse pacote do Ministério da Saúde, né, que a gente coloca aquele amarelinho que vocês viram lá dos protocolos, né, que os comitês de investigação de transmissão vertical, eles podem ser compostos por essas instituições, mas quem não tem, isso pode ser mais um aporte estadual, mas vocês podem ter também, porque tem estados que têm comitês específicos no Brasil. E pode ter também no município, como que isso pode se comportar no município. Então, é fundamental, da Secretaria da Saúde, eu acho que esses que estão aqui selecionados pela Secretaria da Saúde, todos devem participar, que é a vigilância epidemiológica, atenção básica, ou atenção primária à saúde, e atenção hospitalar, maternidades,
programas ou áreas técnicas de saúde da mulher, da criança e do homem, porque a gente tem que envolver a saúde do homem já nesse processo, porque a gente tem que falar do pré-natal do parceiro, então a saúde do homem tem que estar junto, né? E programas de STIs, pode ter outros também. No caso, às vezes, de município, eu não vou ter muito isso, Conselho Regional de Medicina, Conselho Regional de Enfermagem, Conselho de Classes, para estados, às vezes, isso pode acontecer. Sociedades científicas, enfim, Ministério Público, às vezes você vai ter isso mais a nível de estado, mas movimentos sociais é sempre importante que tenha do município, sim. Alguém que possa, dos movimentos sociais, participar também do comitê, né? Representantes técnicos do município, né? Quando o comitê, quando for, por exemplo, um caso de um comitê estadual ou um comitê regional, você ter representantes do município nesse comitê e convidados ad hoc quando for necessário, né? Enfim, a composição é meio determinada pelo próprio município, pela regional, quem vai compor o comitê. É importante que o comitê ele seja formado com a participação de instituições governamentais, que tenha gestores, que tenha trabalhadores da saúde, que tenha alguns membros de academia, de classes, né? Integrantes da sociedade civil. E a organização dos comitês? Os comitês, ele deve ter, é uma sugestão que ele tenha um regimento interno, né? Você viu que a Adriana mostrou, ela publicou, eles têm, todo o comitê acaba tendo um regimento interno proveniente da discussão dos seus próprios membros, eles que têm que discutir como vai ser esse regimento interno. Eles têm que estabelecer qual a missão do comitê, qual a periodicidade de reunião, se é mensal, é bimensal, é trimestral, enfim, eu não sei qual é a periodicidade, é uma determinação que o comitê que vai discutir, o fluxograma de investigação de casos de transmissão vertical e os critérios de seleção dos casos para serem investigados, né? Quer dizer, quem é que vai ser selecionado para investigar? Quem vai fazer essa seleção para investigação, né? Os comitês, eles podem criar um grupo técnico composto por parte dos seus membros para investigação de casos, porque muitas vezes você não vai usar o comitê inteiro para investigar o caso. Então, acaba usando muito pessoal da vigilância, outros técnicos para investigar o caso e levar para discussão no comitê, né? O método de investigação, aí a gente sugere que utilize o protocolo do Ministério da Saúde, aquele protocolo grande que, por sinal, ele já tem uma atualização, que ainda não foi colocado, ainda está sendo, vai passar por uma discussão interna, mas tem uma proposta de uma atualização. Ele é grande? Ele é grande. O pessoal fala, ah, ele é muito grande, isso aqui. Mas, gente, o objetivo desse protocolo não é digitar ele no sistema. É digitar no sistema se você for fazer uma pesquisa. Aí você pode usar o protocolo como protocolo de pesquisa, né? O objetivo do protocolo é ser um checklist para você na investigação no território, porque às vezes a gente vai para campo, levantar um prontuário, e esquece de tantas coisas que possam acontecer, então ele pelo menos te norteia, ele te dá um caminho, ele faz tipo assim, é um segmento nele, ele começa no pré-natal, no parto, no puerpério, então ele não te deixa esquecer do que você tem que olhar. Então é legal que você vai ticando, né? Você vai marcando, você vai ticando, faz um X, vai ticando, o que é importante que você viu no território e não esqueça, né? Se você não encontrou nada do que possa estar lá, você marca outras coisas. Enfim, ele é um tipo um checklist, né? É um remember aí para você não esquecer, um lembrete do que você precisa ver. Porque não adianta eu levar uma ficha de notificação para discussão no comitê. Ela é insuficiente. Eu vou ter que ir para prontuário e levantar mais coisa, na maternidade, às vezes no pré-natal. Então, ele vai passando por esses locais e você vai ticando. Então, o objetivo dele é subsidiar a discussão no comitê, né? Na verdade, você pode levar esse protocolo aqui para discutir no comitê, mas você não vai ler ele inteiro para o comitê, porque depois da segunda página o comitê já ficou cansado. Então, você vai pegar o quê? Você usa para levantamento dos dados no campo, identifica o que há de mais importante que você pegou, que seria a falha no processo, e isso daí é que você vai apresentar para o comitê, o que é que você identificou como problema. Geralmente, os problemas se repetem. Geralmente, os problemas são os mesmos. Se eu tenho, por exemplo, aquela unidade não aplica penicilina, vai acontecer caso de sífilis congênita naquela região? Vai, tá, ela não aplica penicilina lá. Geralmente, é sempre a mesma. Então, quando eu tenho situações pontuais, o comitê tem que atuar pontualmente, né? Eu tenho que fazer capacitação, eu tenho que conversar com a gestão, precisa aplicar penicilina lá. Então, aí você precisa trabalhar
pontualmente, é um problema de diagnóstico, de má interpretação, é em determinado local, é no município inteiro, enfim, não sei, eu tenho que fazer uma capacitação para os profissionais. Então, você vai identificando os problemas e corrigindo, tá? Então, esse é o objetivo, é identificar as oportunidades perdidas, né? E os critérios de seleção de casos a serem investigados? No caso da transmissão vertical do HIV, todos os casos menores de 5 anos de idade. A gente tem muito pouco caso hoje, então não há necessidade de você selecionar um número. Então, todas as crianças menores de 5 anos de idade com HIV/AIDS é uma indicação de ser investigada pelo comitê. Todos os casos de transmissão vertical de hepatite B ou C também, com diagnóstico com menos de 2 anos de idade, tá? Porque também não é um número grande. Para sífilis congênita, todos os casos que você conseguir identificar de aborto, todos os casos de natimorto, todos os casos de óbito, porque são os piores desfechos no caso da sífilis congênita, né? Casos de sífilis congênita precoce, vivos, menor de até 2 anos de idade, aí você, o município vai selecionar quantos casos ele vai investigar, porque vai depender do tamanho do município e do número de casos que o município tem, né? Vocês vão ver que o município de São Paulo, que vai ser a experiência seguinte, ele tem 6 comitês, porque o município de São Paulo tem 12 milhões de habitantes, então ele tem 6 comitês para investigar os casos de sífilis congênita e transmissão vertical do HIV. Então é muito importante que vocês dividam quais são os números de casos que vão ser investigados pelo comitê, né? Vai depender do número de casos e o tamanho do município. E aí, a gente tem uma proposta aqui, que isso aqui seria um resumo do resumo para levar para discussão no comitê, no comitê do município. Então, ele não vai levar aquele protocolo enorme, aquele protocolo é para levantamento da informação no território, aquilo é importante. Para a discussão no comitê, eu posso fazer uma síntese daquilo. Eu levo com identificação do paciente, levo com situação que fez pré-natal, não fez pré-natal, onde fez, e quais foram as principais medidas, tratou, não tratou, enfim, o que aconteceu de errado, eu vou levar num resumo de casos, né? E no final eu posso estar encerrando o caso, é um caso realmente de sífilis congênita, ou é um caso realmente de transmissão vertical do HIV, ou um caso de hepatite, ou é apenas uma criança exposta. E qual foi o eixo que eu fechei, né? Foi uma vulnerabilidade individual? Foi uma vulnerabilidade programática? É um problema meu de gestão? Quer dizer, o que é que aconteceu? E aí, a minha sugestão, a nossa sugestão, na verdade, não é nem minha, é uma nossa sugestão, é que a gente tenha, o comitê faça um relatório dos casos avaliados. Então, lembrando, os comitês têm que investigar os casos vivos também, não são só os óbitos, mesmo que seja o comitê de mortalidade materna, infantil e fetal, ele tem que investigar os casos vivos de transmissão vertical do HIV e da sífilis, tá? Então, ele idealmente é que ele faça um relatório a cada 6 meses, uma vez por ano, de quantos casos ele investigou de transmissão vertical do HIV, quantos investigou de sífilis, quantos investigou de hepatite, vai fazendo já um resumo, coloca quais foram os principais problemas encontrados, que geralmente se repetem, como foram resolvidos, se foram resolvidos, né? E ver se observar se não vão ser reincidentes. E já fazer esse relatório, porque na hora que esse município resolver solicitar uma certificação, com certeza a equipe técnica do Ministério que for ao município vai querer ver como é que funciona o comitê. O que é que o comitê tem que prova que ele realmente está discutindo o caso, né? Então eles vão pedir, olha, cadê a sua produção? Né? Quantos casos você viu este ano? Né? Quantos casos você viu ano passado? Não sei, estou só perguntando. Quantos casos você viu esse ano? Ah, tantos de sífilis? Tá bom. E aí você, quantos casos você tem de sífilis no município? Tantos. Quantos você analisou no comitê? Tantos. Quantos você resolveu? Quais foram os principais problemas? Então, é importante que o comitê faça uma síntese, um relatório síntese, pensando já nessas questões da certificação, né? E aí, eu falo que um grande desafio é da integração da rede assistencial, porque a gente tem a questão da rede da atenção básica, pré-natal e maternidade, e a integração com a atenção especializada, né? Tanto quanto o HIV, cuidado e suporte, CD4, carga viral, genotipagem, terapia antirretroviral.
Nos casos de sífilis congênita, a rede dos especialistas, né, oftalmo, torrino, neuro, né, essas coisas todas, e o seguimento, né, dessas crianças e dessas mulheres, as puérperas, posteriormente, né? Então, este cuidado integrado, né, da atenção primária e da atenção especializada é fundamental. E isso é um dos grandes desafios do SUS, né? A gente tem que pensar que um grande desafio do SUS é a integralidade da assistência, é mortalidade e morbidade materna, qualidade do pré-natal e atenção ao parto. Então, isso aqui é um desafio muito grande. O SUS é onde nós temos que nos dedicar para realmente fazer com que isso funcione direitinho, né? Que funcione bem no meu território. Então, eu queria lembrar de pontos importantes, né? Nesse contato. Implantação de teste rápido na atenção primária à saúde. Eu vou falar agora os nós que geralmente a gente tem, que são impeditivos de eliminar a transmissão vertical dos nossos agravos, né? Então, implantação de teste rápido na atenção primária à saúde, isso é fundamental, né? Se eu não tenho teste rápido, eu estou perdendo a oportunidade de tratar. Então, teste rápido para gestante no pré-natal e para as parcerias sexuais, que começam pelo diagnóstico precoce, né? Outra coisa importante, essa pirâmide de estratégia de eliminação da sífilis congênita, eu falo que é uma cascata de prevenção que vale para qualquer um dos agravos, vale para o HIV também, né? Você ter o controle da sífilis ou do HIV na comunidade, se ficar gestante, ter um acesso rápido ao pré-natal, no pré-natal ter acesso às medidas de diagnóstico, né? De preferência no início. No caso da sífilis, você já tratar, assim que você faz um teste rápido, dá positivo, já aplica a primeira dose da penicilina. O tratamento da sífilis, idealmente, até a 24ª semana de gestação ou antes dela, porque é melhor mais cedo, terminar mais cedo. Mesma coisa para o HIV, né? Porque eu tenho mais tempo de indetectar a carga viral dessa gestante antes do parto. Convidar o parceiro para o pré-natal, não é convocar, é convidar o parceiro para o pré-natal, e o convite tem que ser feito de que jeito? Com o pré-natal do homem, gente, porque convocar, eu mando o recado. Convidar, eu vou dizer, vem cuidar da sua saúde. Eu vou ofertar para você não só esses testes do HIV, sífilis e hepatite, como eu vou ofertar colesterol, vou ofertar diabetes, testes para diabetes, vou ver sua pressão, vou cuidar da saúde integral do homem, né? Isso tudo são medidas que vão evitar a transmissão vertical da sífilis, do HIV, até das hepatites, né? Então, a captação e tratamento das parcerias sexuais são importantíssimas, né? Porque se eu trato a gestante e não trato o parceiro, eu vou ter um sério problema de não conseguir dessa gestante ser reinfectada, mesmo sendo tratada adequadamente, né? Outra coisa que é importante, no caso do HIV, a gente tem monitoramento das gestantes, né? A gente consegue hoje ver o painel de gestante, aquelas gestantes que têm carga viral detectável, os municípios conseguem ir lá e checar. Esse painel ele é atualizado mensalmente pelo Ministério da Saúde, e eu consigo ver no meu território quantas gestantes HIV positivas têm carga viral detectável. E aí, se eu sei que tem 10, tem 2... Eu, como município, como a instituição, né, aí, aqui já não é mais aberto ao público, aqui só para as pessoas devidamente cadastradas, é confidencial, no sistema de monitoramento clínico, onde eu consigo ver o sistema de monitoramento clínico, relatório de gestante com carga viral detectável, eu vou lá e identifico qual é a gestante que está com carga viral detectável para poder atuar junto a essa mulher e indetectar a sua carga viral, né? Vigilância epidemiológica e notificação. Importantíssima a notificação dos casos, senão a gente vai estar subnotificado e a gente não vai saber com o que a gente está lidando, né? Não vai conseguir nem estimar quantidade de testes, tratamentos e tudo mais. Então, é importantíssimo a notificação dos casos. Capacitação, né? Formação, aprimoramento técnico. A gente sabe que a gente tem muita rotatividade de profissionais e toda hora a gente tem que ficar treinando essa rede para os nossos protocolos, né? E aí, a certificação, que acabou de sair, né, que acabou de surgir agora a segunda edição do Guia, que é a certificação dupla do HIV e da sífilis, que foi lançado em outubro pelo Ministério da Saúde, para municípios com 100 mil habitantes ou mais e para os estados. E para quem está próximo da certificação, mas não tem indicador ainda para a certificação, pode solicitar o selo de boas práticas rumo à eliminação da transmissão vertical do HIV, que você tem 3 categorias: prata, ouro e bronze, né? Tudo isso está no manual
do Ministério da Saúde. Eu acho que o programa estadual já encaminhou para todas as coordenações o manual em PDF, para as pessoas lerem, se apropriarem, porque o Estado de São Paulo tem 80 municípios com mais de 81 municípios com mais de 100 mil habitantes. Então, esses municípios têm que se atentar para isso, né? Se eles conseguirem se certificar, o Estado vai se certificar também, né? O Brasil tem 300 e poucos municípios com mais de 100 mil habitantes, e quem tem menos de 100 mil habitantes, aí eu acho que os próprios estados podem lançar selos específicos, porque ainda não é possível que o Ministério solte selos para municípios menores que 100 mil habitantes neste momento. Nada que não vá se pensado mais para frente, mas primeiro precisamos implantar uma coisa por vez, né? E aí eu queria dizer que depois de tudo isso, né, que eu acabei de falar, e alguém ainda pensar, ó céus, ó vida, ó azar, eu sei que isso não vai dar certo. Gente, isso é o que a gente ouve todos os dias, né? E eu me lembro muito desse bichinho aí, e eu queria fazer uma reflexão com vocês, eu coloquei aqui do lado, não sei se todos vão enxergar, mas é da Gerência Estadual de Estais do Rio de Janeiro, que eu acho muito legal, e eu faço questão de ler, porque eu acho que é muito legal. É uma conversa entre dois profissionais de saúde, uma mulher e um homem, né? E aí a mulher começa, né? Eliminar a transmissão vertical do HIV e da sífilis não é uma tarefa fácil. Aí o colega fala, não posso discordar disso, né? Aí ela continua, mas não podemos desistir, não é? Mas com certeza... O rapaz fala, mas o que mais nós podemos fazer? Nós buscamos a adesão das gestantes ao tratamento, nós modificamos os casos, né? Eu preciso botar meu óculos agora, que senão nem eu enxergo, né? Notificamos os casos. Eu acredito que discutir sobre os casos em que houve a transmissão pode ajudar. Aí você acha mesmo? O homem pergunta, por quê, né? Aí ela fala, por que com essa investigação é possível perceber os problemas que acontecem na gestação, parto e pós-parto? Ah, é verdade. Mas o que fazemos com essas informações? Ué, nós podemos discutir os casos com os outros profissionais, pensar juntos no que fazer para evitar que aconteça de novo. Mas são tantas questões envolvidas na transmissão, né, que eu já fico até cansada só de pensar, né? Sim. São questões individuais, sociais, institucionais. Por isso, eu acho que a discussão pode ajudar a identificar os problemas que podem ocorrer com outras mulheres também. Faz sentido. Identificando as causas, nós podemos pensar em estratégias. Então, gente, é o que eu quero dizer. A gente tem que discutir, identificar as causas, pensar em estratégias e evitar que novos casos aconteçam. Muito obrigada, e era esse o recado de hoje, e depois a gente vai entrar para a discussão. E eu vou agora, depois da minha fala, passar para a minha colega Gisele, para ela contar a experiência agora do município de São Paulo num comitê específico de transmissão vertical de sífilis e de HIV. Obrigada, gente. Obrigada, Carmen. Gostaria de agradecer o convite e a oportunidade dessa missão, né, que eu tenho de falar rapidamente, em 20 minutos, a experiência do município. Gostaria de agradecer a Maria Clara, do CRT, as Carmens aqui, e vou colocar minha apresentação. Você quer que eu compartilhe aqui? Tá. Então, para a gente começar a falar um pouquinho da experiência do município, eu queria só contextualizar um pouco, né, para vocês. Então, o nosso município, ele é enorme. Nós temos 6 coordenadorias de saúde, 11 milhões de habitantes, uma média em cada coordenadoria de 2 milhões e 500 mil habitantes, né? Então, aqui a gente tem a região sul, aqui a gente tem a região oeste, centro, sudeste, a região leste. O microfone, acho que está baixinho.
Não tá, você tá com o microfone. Pronto, pessoal, tivemos um problema técnico aqui. Eu vou retomar. Só passar o slide. Uma sete. Então, só retomando, eu estava falando da dimensão, que é o nosso município de São Paulo, né? Então, a gente tem 6 coordenadorias regionais de saúde, 11 milhões de habitantes, com uma média em cada coordenadoria de 2 milhões e 500 mil, com exceção aqui da nossa região oeste e centro, que é menos, são menos populosas, tá? Então, a gente tem aqui a coordenadoria sul, a coordenadoria, aqui a gente tem a leste, aqui em amarelinho a sudeste, a centro, oeste e aqui a Coordenadoria Regional de Saúde Norte. Em relação, a gente tem 468 unidades básicas de saúde no município, várias unidades de centros de especializados em reabilitação e as nossas maternidades públicas, particulares, municipais, estaduais e coordenadas por OS. Mais ou menos, em média, a gente tem 150 mil nascimentos por ano. E a gente também tem uma distribuição diferente aqui, de acordo com as regiões. Então, a gente tem uma porcentagem grande de nascimentos na coordenadoria sul, norte, leste, sudeste, e menos aqui na região centro e oeste. Então, em torno aí de 150 mil nascimentos por ano. Nós temos em torno de 6 mil gestantes com sífilis por ano. E aqui o nosso boletim, né, que tá, já vai ser lançado agora junto com a coordenadoria de STAIDS. A gente fez, né, um levantamento dos casos de 2010 até 2020 e a evolução da sífilis congênita no nosso município. 2010, só para a gente, 2011, começam os comitês regionais de investigação de transmissão vertical aqui no município. Então, vejam que a gente tinha uma taxa, um coeficiente de 3,6, 641 casos, e de lá para cá, a gente, infelizmente, né, esse coeficiente foi aumentando. De 2016 para 2017, teve uma boa redução, foi até uma premiação aí que o Estado ganhou e o município também. De lá para cá, a gente vê que há um aumento de 2017 para 2018 e uma tendência a estabilizar aqui em 2019 e 2020. Em número total, a gente até tem uma queda desde 2018, mas a também houve queda do número de nascidos vivos, então o coeficiente acabou aumentando.
A ideia é que isso aqui, que a gente, né, consiga trabalhar para esse coeficiente cair daqui para frente. Só para ainda trazer um contexto para vocês, né, essa aqui é aquela curva da taxa de detecção de gestantes no município, de acordo com os anos, e o coeficiente de incidência da sífilis congênita. Então, a gente vê que o município aumenta a taxa de detecção, que é bacana, e a ideia é que com o aumento da taxa de detecção a gente consiga tratar mais as nossas gestantes, diagnóstico precoce, tratamento oportuno, para diminuir o nosso coeficiente de incidência aí da congênita. Mesmo na pandemia, a gente viu que o pré-natal foi priorizado no município e que houve um aumento do número de notificações de gestantes aí de 2019 para 2020. Aqui, só para falar também da diferença das regiões, então a gente tem aqui nessa linha vermelha o coeficiente de incidência do município, e a gente tem o menor índice na região centro, de 3,6, seguido pela sudeste, pela região depois oeste e a leste, e elevando o coeficiente do município. Subindo, né, o coeficiente do município, a gente tem a região sul, que teve um aumento aí dos casos de sífilis congênita, e a região norte, que vem em queda, mas ainda com um coeficiente, o maior coeficiente de incidência aí do município. Aqui é só para mostrar para vocês em relação às supervisões técnicas de saúde. Então, nós temos 27 supervisões técnicas de saúde e a gente tem as áreas que a gente vê que é prioritário de investigar e de analisar o que está acontecendo nos territórios para implementar ações aí para diminuir o coeficiente de incidência. Então, a gente pode ver que tem Ermelino Matarazzo aqui na região leste, Guaianazes, São Mateus, São Miguel, Casa Verde Cachoeirinha na região norte, Freguesia do Ó, Jaçanã Tremembé, Vila Maria, Vila Guilherme, Butantã ali na região oeste, Ipiranga na sudeste, Campo Limpo na sul e Capela do Socorro. Essas regiões, a secretaria percebe que precisam ser olhadas com mais cuidado, né? Também observamos que os nossos números de óbitos por sífilis congênita, que é um desfecho desfavorável que a gente não gostaria de ter, ele teve um aumento aí na última década, né? A gente sai de 0,01 óbito para cada 1.000 nascidos vivos para 0,1. Então, é um aumento importante aí de 2017 para 2020, a gente mantém aí entre 13 e 15 óbitos por sífilis congênita no município. E esses casos a gente precisa analisar com muito cuidado. Aí, só para colocar para vocês, então, contextualizar o histórico, os comitês regionais, né, colocando as portarias, não vou ficar falando muito de todas as portarias municipais, mas a gente tem uma portaria importante que vem em 2011, que recomenda a constituição dos comitês regionais de prevenção sob coordenação das coordenadorias regionais de saúde. Então, é aqui que se iniciam os comitês regionais do município. E na secretaria fica a comissão central. Esses comitês também têm os grupos técnicos de investigação, que são GTs, dentro das supervisões técnicas de saúde. Eu começo aqui numa das supervisões técnicas de saúde, que era a Vila Mariana Jabaquara. Então, como é que eram esses GTs nas supervisões? A gente tinha representantes da unidade básica, dos centros especializados em reabilitação, das maternidades, da supervisão técnica, da UVS,
do Comitê de Mortalidade Materno-Infantil e da Divisão de Vigilância da Coordenadoria. Ele sempre foi muito no modelo de investigação do Comitê de Mortalidade Materno-Infantil. Começa-se com, para a discussão de cada caso, 100% dos casos deveriam ser discutidos, era utilizada uma ficha, a ficha de notificação SINAM, o prontuário de pré-natal da paciente, era feita a visita hospitalar e também tinha uma entrevista com a mãe, na UBS. Então, e aí era feita a conclusão em equipe para planejamento de ações. A gente fazia reuniões bimestrais nos comitês regionais, sempre objetivando investigar 100% dos casos. Era enviado pelos GTs, né, das supervisões técnicas, um relatório, na época era um relatório em Word, um anexo 1, com uma ficha de investigação de evitabilidade, muito semelhante ao protocolo do Ministério, e tinha uma outra ficha, que era a ficha síntese da investigação. E aí essas duas fichas eram enviadas para as coordenadorias, divisões regionais de vigilância, e vinha para a Covisa com a data, a conclusão e o responsável pela investigação. E aí essas investigações eram reavaliadas na Covisa e discutidas com o território e com o programa de STA. Os encontros eram pelo menos bimestrais. É bimestre, né? Aqui, só para mostrar para vocês como que era aquela ficha síntese, depois ela foi mudando, a gente classificava ainda em relação à evitabilidade, né? Todo caso de sífilis congênita deveria ser evitável, então esse inevitável logo saiu, né? Foi rediscutido no comitê. E a gente assinava, fazia toda a investigação junto com o território e enviava para a secretaria. O que a gente usava de instrumento também auxiliar era a ficha de acompanhamento da gestante e a ficha de acompanhamento da sífilis congênita. Depois veio o protocolo do Ministério, que foi publicado em 2014, que a doutora Carmen comentou. Em 2015, implantado um formulário de investigação de evitabilidade de sífilis congênita numa forma online via Form SUS, pela Covisa, pela divisão. E aí, o Form SUS, ele tinha todo o protocolo do Ministério, basicamente, todas aquelas informações de vulnerabilidade. E ele finalizava com as notificações que foram realizadas no caso da investigação, o encerramento, né, após se foi um caso confirmado, um caso descartado, se foi excluído do banco, se foi descartado, qual foi o motivo, se é outro motivo, ações educativas, e fechava o caso de sífilis congênita de acordo com o problema por eixo. Então, era um eixo social, individual, era um eixo de vulnerabilidade programática, então, social, individual, era uma gestante que era usuária de droga, não aderia. Tomar muito cuidado, porque a gente tem que esgotar todas as ações do serviço para fechar esse individual e social, né? Programática, então foi do serviço. O serviço não seguiu o protocolo, não tratou o parceiro, ou da gestão, faltou teste rápido, faltou insumo, então era classificado. Se esse problema maior identificado foi no pré-natal, no parto ou depois no acompanhamento da criança. E aí quem fez a investigação, a data do encerramento. O ideal era encerrar cada caso, no máximo, em 2 meses depois da notificação.
Aí, em 2018, o território, os comitês, começam a pedir um sistema para monitorar a gestante com sífilis. E foi, ele foi idealizado lá na Covisa, né, com as pessoas que estavam coordenando o programa também, e foi criado esse sistema online para monitoramento e vigilância de todas as gestantes e crianças do município. É um sistema muito bacana, que ele extrai todos os exames laboratoriais do município, coloca ali em ordem, né, cronológica, e associado a isso, as pessoas tinham um acesso restrito, incluíam aí o acompanhamento com as doses da penicilina, tratamento do parceiro, acompanhamento da mãe e do bebê. A função principal desse sistema era dele notificar as unidades caso alguma etapa do acompanhamento tivesse pendente, então que ele soltasse alguns alertas. Então, a gestante não tomou a terceira dose, não fez VDRL um mês depois do tratamento. E como função secundária, e que os comitês mais aproveitaram em todo o território, é a visualização do acompanhamento pelos serviços, né? Então, se a paciente mudava de serviço, estava lá, dava para transferir, e as maternidades, algumas maternidades já estavam treinadas e até visualizando também esse acompanhamento. E isso funcionava para dados, para a gente investigar os casos também pelos comitês regionais. Então, só com a visualização do monitor TV, do acompanhamento da gestante, já tinha as informações aí suficientes para a gente conseguir investigar o caso no comitê. Tanto é que alguns comitês utilizavam o próprio sistema para apresentar o caso, aí as unidades apresentavam o caso com esse sistema, tá? Então, ele funcionava assim, ele está em transição agora dentro da ficha do Mãe Paulistana. E o que a gente podia ver, então? Uma evolução dos exames, as consultas, as datas de tratamento da gestante, do parceiro, exames do parceiro também. Esse instrumento foi a rede que pediu e é muito interessante porque chega a notificação, você entrava lá, conseguia achar a gestante, já todo o acompanhamento dela. A não ser que ela não tivesse feito o pré-natal ou fosse de algum outro município. Ele está migrando agora dentro do E-Saúde, num tagzinho do prontuário da mãe paulistana, da gestante, e nós estamos trabalhando lá na secretaria para que ele integre e continue com todas essas características que ajudam muito no seguimento pela UBS e também no monitoramento e na investigação. Então, aqui no bebezinho, a gente tem como que é o monitoramento do bebê com sífilis, como ele fechou o caso, os exames, e a ideia é que isso alarme para a UBS. Olha, o seu bebê não foi para o especialista com 6 meses. Que seja um sistema inteligente que ajude a UBS a monitorar os seus casos. Quem vai estar aqui também? Todos os bebês expostos, que é uma coisa que a gente sente falta do controle dos nossos bebês expostos. Então, eles vão estar aqui com os exames e com os alertas. Aqui, mais ou menos, como é que vai ficar a fichinha do bebê. Uma outra demanda dos comitês foi uma portaria da secretaria para normatizar um pouco as ações da linha de cuidado, tanto na atenção básica quanto pelas maternidades. Então, em 19 foi feita essa portaria que fala para a gente, diagnosticou a gestante com sífilis, tem que iniciar o tratamento
obrigatoriamente, né? Fala um pouquinho das maternidades, do agendamento da consulta de mãe e bebê na primeira semana de vida, e esse agendamento ele é realizado, da implementação de teste rápido no momento do teste positivo para gravidez e também com 32 semanas de gestação. Então, no protocolo do município, tem que fazer o teste rápido junto com o teste de gravidez, sorologia de primeiro, segundo e terceiro trimestre e teste rápido com 32 semanas de gestação. Aqui foi até uma demanda do comitê do Jabaquara, que investigando os casos, lá para 2016, 2017, percebeu que houve um aumento de diagnóstico no parto. E aí o comitê falou, poxa, mas a gente faz a sorologia com 28 semanas. De 28 até o parto tem muito tempo, realmente. Então vamos colocar um teste rápido lá na frente. E aí esse teste acabou indo para o município todo. Sempre iniciar o tratamento imediatamente para gestante com teste rápido para sífilis, né? E administração da penibenzatina em todas as UBSs, mediante prescrição médica ou de enfermeiro, já com protocolo e portaria. Aqui está a legislação. Uma outra demanda que surgiu dessa avaliação dos comitês foi a nova composição dos comitês regionais, que também chegou em 2019. Então, começou a ter um representante da coordenadoria e da vigilância. Geralmente, o presidente, o responsável, é o coordenador regional de saúde. Um representante por UVS, que é a Unidade de Vigilância e Supervisão, e aí a integralidade que a doutora Carmen falou, né? Então, saúde da mulher, da coordenadoria e da supervisão, saúde da criança, atenção básica, programa de DST/AIDS, laboratório e o representante das OS. Porque a gente tem a maior parte das nossas unidades estão sendo administradas pelas organizações. Então, a gente precisa dos parceiros, das organizações sociais, junto com a gente nesses comitês, para investigar e para planejar essas ações. Aqui eu não vou ler tudo para vocês, mas saíram as ações prioritárias em 2019 para redução, e é feita a publicação atualizada dos comitês regionais, dos seis, em diário oficial de todas as coordenadorias. E também tem a publicação da comissão na secretaria que analisa aí as ações. Reunião mensal dos comitês com cronograma. Todos os casos têm que ser analisados para compor o relatório do município. Todos os casos de sífilis congênita. E que deve ser apresentado por cada coordenadoria no final do primeiro trimestre do ano seguinte. E aí, investigar, fazer a interlocução com as maternidades do território, implantar ações para melhoria, dar conhecimento às UBSs e à coordenação das OSs dos casos identificados como sífilis congênita, e alimentar esse sistema de monitoramento aí da mãe e do bebê. Na secretaria, a gente tem a comissão de normatização e avaliação das ações de controle de transmissão vertical do HIV e da sífilis, que é composta pela atenção básica, a coordenadoria de STADs e a vigilância epidemiológica. E aí, a gente basicamente monitora essas ações, a gente entra nessas reuniões dos comitês regionais sempre que possível e discutimos com os territórios, analisamos os indicadores críticos individuais por supervisão, tentamos fortalecer aí o trabalho, né, e essas investigações dos comitês. E existe uma reunião de teleclínica, que é a ECO,
que é uma parceria da Coordenadoria de STIs com a Universidade do Novo México, que a gente faz discussões quinzenais de casos com a rede. Aí a ideia é horizontalizar aí o conhecimento e discutir esses casos com as redes. Geralmente, a gente intercala, cada coordenadoria apresenta um tema aí a cada 15 dias. Aqui, então, só para trazer um pouquinho para vocês, como é que a gente avaliou o nosso monitoramento no Monitora TV, naquele monitoramento assistencial das nossas gestantes de 2020. Então, de acordo com o trimestre de diagnóstico de sífilis, a gente tem aqui no município 53,2 fizeram diagnóstico no primeiro trimestre. Outro indicador que a gente avalia é a porcentagem de realização de teste rápido nas nossas gestantes. Então, a gente tem aqui no município, 85% das gestantes fizeram teste rápido ali, de acordo com o nosso monitoramento. Porcentagem de número de VDRL de controle nessas gestantes com sífilis, né? Então, a gente tem aqui que 54% tem de 4 a 6 VDRL de controle. E aqui é um dado importante, porque mostra também aí uma fragilidade. Porcentagem dos parceiros sexuais tratados durante o pré-natal no nosso município aqui em 2020. 41,3. Então, a gente teve 58,7 dos parceiros não tratados. E aí vem daquela, né, naquela nota técnica que a gente não considera o parceiro para definição epidemiológica, mas o parceiro é o risco de reinfecção da gestante, ele deve ser testado e tratado, né? Mesmo que não reagente com uma dose, pelo menos, da penicilina. Os comitês pediram um protocolo único, uniforme do município, que foi lançado, que coloca todos os fluxos e o protocolo de prevenção da transmissão vertical. Né, ele é alinhado com o programa estadual e coloca algumas coisas a mais aí, como o teste rápido no pré-natal, e acho que facilita também ter um protocolo único, porque às vezes na discussão falava, ah, não, aquela região está usando do Ministério da Saúde, aquele usa o Estado. E aí, com a publicação do protocolo municipal, não tem, né, é para utilizar no município o protocolo municipal. Também uma estratégia deste ano, no dia 16 de outubro, que foi o Dia Mundial, né, de prevenção aí da sífilis congênita, foi lançado um plano municipal de enfrentamento da sífilis congênita com a integração das áreas. Então, a Secretaria Executiva de Atenção, Especialidade e Vigilância, Coordenadoria de STIs, Covisa e a Coordenadoria de Atenção Básica. Esse plano, ele envolve os eixos de comunicação, informação e vigilância, assistência, gestão e diretrizes e educação permanente. E o objetivo principal é a gente começar a reduzir, pelo menos em 5% ao ano, o coeficiente de incidência da sífilis congênita no nosso município. Então, ele fala que a gente tem que realizar tratamento adequado da adquirida, testar 100% das nossas gestantes, tratar os nossos parceiros, acompanhar a cura, né? Fortalecer as ações de investigação dos casos, visando a identificação de fragilidades e oportunidades perdidas e correção das mesmas. Aqui entra o objetivo aqui principal do comitê. E aí, para resumir, mais ou menos como é que é o fluxo dos nossos comitês, a gente tem a notificação chegando pela maternidade, ou muitas vezes já a mãe e o bebê chegando na UBS. Né? A UBS vai entrar em contato com a UVS ou a maternidade.
é garantido a consulta mãe e bebê na primeira semana. Eles vão colocar o protocolo de seguimento dessa mãe e do bebê. É feita uma análise prévia do prontuário, dos dados no monitor ATV, dos dados da maternidade, UVS e a unidade básica. Esse caso é discutido no Comitê Central da Coordenadoria Regional de Saúde, com a DRVS, os GTs das supervisões técnicas, com as UBSs, que é importantíssimo, a presença da unidade básica. É a unidade básica que vai trazer para a gente o que, que ela achou do caso, qual foi a fragilidade que ela percebeu, as OSs, a maternidade e o Centro de Especializado em Reabilitação. É feita uma conclusão da investigação em eixos, ações imediatas e a médio prazo já são planejadas, é feita a síntese da investigação desse caso e das ações na coordenadoria, e isso é enviado para a Comissão de Avaliação das Ações de Controle de Transmissão Vertical e para a DVE COVID. Então, assim, só para resumir, né, são 10 anos aí de evolução do comitê dos comitês regionais e municipal de investigação da sífilis congênita. Os comitês são muito fortes, são atuantes, são heterogêneos por conta dessas diferenças importantes sociodemográficas. Então, uma ação que funciona num lugar não vai funcionar em outro território. É muito bacana esse intercâmbio de experiências exitosas que o município sempre fez aqui entre as supervisões e as coordenadorias, e vale a pena. A gente vê que tem comitês que discutem, conseguem já discutir as gestantes no final, no último trimestre, que estão tratando sífilis. Né? Tem outros que têm que ter uma reunião específica só para discutir aborto, natimorto e os óbitos. Tem outros que já estão discutindo casos aí de suspeita de abuso com sífilis congênita tardia. Então, assim, os territórios são muito heterogêneos, muito diferentes, mas a gente percebe que as unidades e todos envolvidos estão muito empenhados aí em diminuir, intrigados, porque a gente está com tudo na mão para diminuir o coeficiente, né? A gente tem os testes, a gente tem a cobertura de pré-natal, tem a gente tem a penicilina, e acho que estamos na hora de começar a baixar, agora acho que vai. A apresentação dessas investigações para o território é fundamental, é da investigação dos comitês que saem as ações. Não tem como isso vir ao contrário, é de dentro da UBS que vai sair né, a reflexão, a investigação e as ações. A gente sente aí a necessidade, talvez, de uma ficha síntese, finalizando essa investigação online, para a gente depois dar uma olhada com calma. E a gente tem uma coisa muito bacana, que é o seguimento de todos os bebês, tanto com sífilis congênita, quanto os bebês expostos aí, através desse monitoramento, que é o Monitor ATV. E a ideia, né, é conseguir o selo de boas práticas para o município e conseguir também premiar aí os nossos territórios, que já tem aí também aí condições de ter um selo aí de boas práticas também. Acho que é isso. Obrigada. Obrigada, Gisele, pela excelente apresentação. Eu acho que o município de São Paulo, gente, tem 12 milhões de habitantes, então, quando eu escuto o município falar, ele é tamanho de um estado, ou como conversando outro dia com o doutor... esqueci o nome agora, o doutor da OPAS, né? Aragon, doutor Aragon da OPAS, estava comentando sobre o município de São Paulo, né? Ele falou, é um país, né?
tem países que têm 12 milhões de habitantes. Então, o município de São Paulo é bastante complexo, ele tem várias regionais que vocês viram de saúde, que a Gisele comentou, então quando ela fala em regionais, são regionais dentro do município de São Paulo, que pertence ao município, né? E ele tem 6 comitês e ainda uma comissão do município, né? Que o Estado até tem um assento nessa comissão municipal. O município de São Paulo foi premiado, foi certificado quanto à eliminação da transmissão vertical do HIV em 2019 e está agora solicitando a recertificação da eliminação da transmissão vertical do HIV. Está pedindo a recertificação porque já está no tempo de solicitar a recertificação. E ele tem indicadores pelos dados assim levantados pelo Estado de São Paulo, ele tem indicadores que ele poderia pedir o selo de o selo bronze para o Ministério da Saúde. Ele já tem perfil para pedir o selo bronze do Ministério da Saúde de certificação rumo à eliminação da para sífilis congênita, selo bronze para sífilis congênita, né? Então, eu acho que todo esse trabalho, veja como é importante o papel de um comitê que funciona, porque os comitês do município de São Paulo vêm atuando há 10 anos, é uma experiência muito importante, e a equipe está muito engajada, né? E tudo que o município, e é complexo, gente, porque o município de São Paulo é complexo, ele tem muitas unidades básicas de saúde, muitos hospitais, tem gestão de organização social, então, assim, tem uma complexidade enorme, mesmo assim, muita gente que entra e sai dos municípios da Grande São Paulo, que entra no território e sai. Então, é bastante difícil o trabalho, mas ele desenvolve um trabalho muito bom no território. Então, eu queria trazer essa experiência de um comitê bastante forte, bastante motivado, com bons resultados, e todos esses resultados do comitê se transformaram em ações, né? Que vocês viram, o sistema monitora, fiquei encantada com a ficha de segmento do bebê, que vai alertar e olha, não voltou na consulta de 6 meses, eu como pediatra já fiquei alucinada, achei maravilhoso, gente, é um sonho de consumo, né? Então, eu queria compartilhar com vocês, eu agradeço bastante a apresentação da Gisele, muito, muito boa, muito animadora, muito motivadora, né? Acho que é uma experiência muito rica. E a gente está aberto para alguma pergunta, caso tenha, que nós estamos já caminhando para o final. Hoje tivemos atraso porque mexeram aqui no nosso Zoom de atualização e aí acabamos tendo alguns problemas, mas resolvido. Fala, só lembrar, toda essa apresentação vai estar disponível no site do CRT, a webinar vai estar gravada lá. A minha apresentação vai estar disponível lá. Vou pedir a da Adriana e a da Gisele para ela me passar também. Nós vamos colocar as 3 apresentações em PDF também lá no site, junto com a web, tá? Para que vocês possam ver o material com calma. Bom, tem 4 perguntinhas aqui. A primeira é da Silvia Teófilo. Ela pergunta se existe algum documento que possa embasar a fala dela com os enfermeiros de que somente a gestante tratada é considerada tratamento realizado. Então, Silvia, isso faz parte da definição de caso de sífilis congênita que saiu no final de 2017, publicada pelo Ministério da Saúde, e o Estado de São Paulo, inclusive, mandou uma nota junto com essa nota do Ministério explicando que, assim, o que é hoje considerado tratamento adequado da gestante com sífilis é o tratamento realizado com penicilina benzatina, adequado para a fase clínica da doença dela, se é sífilis recente, se é sífilis tardia. No caso do Estado de São Paulo, a sífilis recente é previsto 2 doses de penicilina para sífilis primária e secundária, é previsto 2 doses de penicilina. Para o Ministério da Saúde, a previsão é de 1 dose para sífilis recente, mas para o Estado de São Paulo, município de São Paulo, inclusive, são 2 doses, 4.800.000, com intervalo de 1 semana, e para a fase de sífilis indeterminada ou latente tardia, 3 doses. A dose, a penicilina tem que ser dada, a primeira dose, antes dos 30 dias do parto, tá? Então tem que iniciar o tratamento antes dos 30 dias, tem que terminar, obviamente, se ela tiver que tomar 3 doses, ela tem que ter tomado as 3 doses antes de parir o bebê, mas não precisa terminar com 30 dias antes do parto, pode terminar com 15 dias antes do parto, mas ela precisa concluir o tratamento e iniciar antes dos 30 dias do parto, fazer com penicilina e adequado para a forma clínica dela. O parceiro não faz mais parte da definição de tratamento adequado da gestante com sífilis,
mas não quer dizer que ele não tenha que ser tratado. É isso que a gente fala, e a Gisele ainda ressaltou de novo. O parceiro é parceiro de uma IST, todo parceiro de IST tem que ser tratado, mas não faz parte na definição de tratamento adequado da gestante. Então, você pode mostrar a nota técnica do Ministério da Saúde, que é uma nota de definição de caso de vigilância epidemiológica, onde ele coloca isso, os PCDTs também apontam isso do Ministério da Saúde, falando o que é tratamento adequado da gestante com sífilis. Ainda assim, Teófilo, ela pergunta onde ela pode encontrar o protocolo de investigação do Ministério. No site do Ministério da Saúde, é aquele amarelinho lá, é só colocar protocolo de investigação, está lá no site do Ministério, é só colocar, às vezes a página fica fora do ar, esse dia estava fora do ar, mas ontem já estava no ar de novo, no site do Ministério. Se tiver algum problema, só manda um e-mail para a gente, que a gente encaminha para você sem problema nenhum. E eu queria até mandar um abraço aqui, que eu vi que a Suilane está aqui, do Acre, né? E eu queria dizer que, ó, Suilane, o Acre tem total chance, hein? Olha só, de pedir selo, hein? A gente sempre acompanha aí os dados do Acre aí de sífilis congênita. Olha que o Acre, às vezes, podia pedir um selo aí para sífilis congênita. Aquino pergunta se existe algum formulário digital para que os profissionais iniciantes tenham uma forma padronizada dessa consulta de pré-natal, para que ela seja padrão para todos. Eu estou entendendo que é específica da gestante com sífilis, né? Então, isso é uma coisa bastante complicada, porque veja bem, uma ficha padronizada para atendimento de uma gestante geralmente faz parte do prontuário médico. Os instrumentos de um prontuário vão depender da unidade, do serviço, de uma padronização do município. Então, aí você vai ter que conversar no município que você atua, porque, por exemplo, às vezes o hospital tem determinados documentos que são padronizados, e até a ordem de entrada desses documentos no prontuário, como que eles são arquivados, tem toda uma ordem disso. Então, assim, a gente não tem, quanto ao Ministério da Saúde, ou a gente não tem, quanto ao Estado de São Paulo, e eu não sei se o município de São Paulo, talvez o município tenha, porque é uma questão do município, o município pode fazer uma ficha dessa. Eu digo, quanto ao Estado e quanto ao Ministério, a gente não tem uma ficha padronizada da gestante, tá? Para pôr no prontuário. Mas o município pode elaborar uma ficha de segmento e colocar no prontuário, sim. Isso, claro, implantar no município como um todo. A Gisele pode até falar isso pela experiência do município de São Paulo. No município, a gente tem a experiência com o Monitora TV, que é uma ficha de acompanhamento da gestante com sífilis, né? Então, está lá os dados, as doses, a gente tem mais ou menos o que precisa estar ali, e a ideia é que tem os alarmes, um sistema inteligente, que avise, olha, ela não tomou a terceira dose, faltou o VDRL com um mês, mas a gente tem essa ficha aí já, que vai ser um tagzinho, que vai estar dentro do prontuário da gestante. A gestante entrou no pré-natal, tem uma sorologia positiva para sífilis, vai aparecer um tagzinho lá indicando que ela é monitora para transmissão vertical. E aí já tem como é que deve ser o acompanhamento aí para sífilis. O ideal é a gente monitorar todas as transmissões verticais, né? Então, o HIV depois, a hepatite. Vai entrar ainda, né, Gisele? Ainda nesse mas momento. Mas ainda sífilis. Agora, a gente só tem o monitora para sífilis, que está em transição. E tem aí um protocolo mínimo de como deve ser o acompanhamento da gestante e depois do bebê, exposto e congênito. Então, isso faz parte de um prontuáriozinho eletrônico da gestante. O município de São Paulo, ele tem, a Gisele vai me corrigindo aqui, porque eu estou lembrando agora, o município de São Paulo, ele tem tudo informatizado, a solicitação dos exames de sífilis, de HIV, os testes, ele tem um sistema que é informatizado, então, chega os resultados dos exames, automaticamente já sabe que tem, e aí entra via nesse outro sistema, né? Isso. Ele importa todos os exames laboratoriais do município. Isso. E coloca numa forma aí de cronologia de VDRL. Né? Então, isso faz parte do desenvolvimento do município. Então, esse tipo, por exemplo, quem tem também é o município de Curitiba. Curitiba tem todo o prontuário eletrônico dos pacientes de toda a rede.
inclusive toda a rede do município é informatizada, todos os prontuários. Então, aí vai depender do município. Ribeirão Preto também tinha uma experiência assim do pré-natal para sífilis informatizada. Então, aí depende do município desenvolver. A gente não tem como desenvolver isso quanto ao Estado para todos os municípios. E acredito que neste momento, o Ministério ainda não fez nenhuma proposta. Mas tem uma proposta que está surgindo, que é o ESUS, né? Você tem o ESUS aí, ele está chegando, o ESUS. E no ESUS você tem informações que você vai poder colocar em relação à sífilis. Inclusive, até para você monitorar indicadores de se fez pelo menos um teste para sífilis, um teste para o HIV. Eu acho que a proposta em termos de Ministério da Saúde, talvez o que vai entrar é o ESUS, que é como um prontuário eletrônico de tudo. Então, se pensar nisso, vai vir alguma coisa via ESUS, tá? Que deve estar chegando e está colocando. O Espírito Santo, ele já entrou como um piloto em janeiro de 2020 do ESUS VS, né? Mas agora está entrando o novo ESUS, né? Então, a gente está aguardando, né? Eu ainda não estou acompanhando de perto, porque isso é um sistema que vem muito pela atenção, pela DAPS, né? Por outro departamento, mas é um sistema que está chegando. Talvez vocês possam aguardar um pouco e avaliar o ESUS aí que está chegando. Bom, e a última pergunta, na verdade não é uma pergunta, é mais uma provocação. Quem faz é a Patrícia Leal, ela é enfermeira da DRBS da Sul, da Coordenadoria Sul, e ela coloca o seguinte, e algumas pessoas concordaram com a colocação dela, acho que seria interessante a gente discutir isso. Ela diz que o Comitê da Sul, ela classifica os casos de sífilis congênita de acordo com os eixos, serviço, gestão e ou individual, para aprimoramento da assistência e das ações de prevenção da sífilis. Mas, ultimamente, eles estão observando um aumento de casos de sífilis congênita com eixo individual, e o que está muito associado às vulnerabilidades sociais que vem impactando negativamente no monitoramento da gestante com sífilis, mesmo com todo o esforço dos profissionais de saúde. Na verdade, o que eu acho que seria interessante discutir é mesmo essa dificuldade que as pessoas têm quando estão investigando, quando se deparam com situações em que a gestante não comparece ao pré-natal, ou ela é drogadita, ou ela é em situação de rua. Acho que seria interessante colocar um pouco isso, porque nem tudo é azul, né? Nem tudo são flores. Então, quando a gente está num processo de redução de casos, isso é esperado, gente. Vocês podem se preparar, porque é isso que vai acontecer mesmo. Quando a gente começa a reduzir, quando a gente tem muitos casos, a gente tem muita gordura, né? Então, a gente começa limpando, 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 e acaba sendo o que a gente consegue arrumar em termos de problemas, que são questões de programa, de falhas programáticas, falhas de gestão. Quando você vai limpando, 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 você vai ficar cada vez mais com casos mais complexos, que são muito individuais. E a gente brincava e falava assim, isso é carne de pescoço, né? Porque geralmente o que você vai ficar é com as piores situações. Então, aquela mulher usuária de drogas, que é muito resistente, que não vai, que você vai atrás e não vai e tal. Esses serão os casos mais difíceis e que a gente ainda tem muito para poder resolver. Como sugestão, depois Gisele coloca também a fala dela, a gente sempre diz que tem que trabalhar em parcerias. E aqui não é só parceria intrainstitucional, quando a gente fala, né, de saúde da mulher, da criança, atenção básica, tal, que a gente está falando de parcerias intrainstitucional dentro da Secretaria da Saúde, né? A gente tem que trabalhar intersecretarias, entendeu? E é muito importante que para essa situação, da partir daqui para frente, a gente comece a envolver o pessoal do social lá, da assistência social, pessoal de CAPS, pessoal de outras áreas da secretaria, de outras secretarias, inclusive, para a gente poder ver como lidar com isso. A Secretaria da Saúde não é suficiente para conseguir dar conta de todas essas vulnerabilidades. Então, aí a gente vai ter que estabelecer outras parcerias, e aí vai ter que... Eu falo que para essa situação já vem... já tem que ser um projeto singular terapêutico, sabe? Tem que ser um processo individualizado para cada situação. Então, vai ser já um projeto singular terapêutico para cada situação. Gi?
Eu concordo com a Carmen. Acho que a gente percebe aí um aumento do eixo individual em alguns territórios. A sua, a Patrícia, eles costumam mandar todas as investigações que eles fazem mensalmente para a gente, deve ter muita coisa aí a mais para a gente fazer. Uma coisa que me chama a atenção, a quantidade de reinfecção das gestantes no pré-natal. E não é muito costume o uso do preservativo no pré-natal. A gente percebe, às vezes, também isso nos comitês. Se a gente, de repente, também implementar ações que introduzam, tem toda uma cultura da gestante, do parceiro dela, na hora de usar um preservativo durante a gestação. Né? Mas se a gente pensar na transmissão vertical, acho que vale a pena a gente pensar em incluir também a sociedade civil para esse problema, e começar a abordar o uso de preservativo na gestação. E se a gente fizer uma enquete aí no pré-natal, quantas gestantes nossas usam preservativo? Mesmo tratando as ISTs, né? Pensando em tudo. Eu acho importante até depois, porque aquelas, por exemplo, aquelas mulheres que são HIV negativas, por exemplo, e a gente hoje tem visto casos de transmissão vertical do HIV por aleitamento materno no pós-parto. Então, é muito importante a gente começar a trabalhar também até a própria maternidade, além de começar no pré-natal, que a Gisele lembrou muito bem, a gente também, na maternidade, começar a trabalhar mulheres que são soronegativas com relação a tomar os cuidados durante o período de aleitamento materno. Eu fiquei impressionada em saber que no Rio Grande do Sul, nesses dias que eu estava aí no outro evento, aí em outro lugar, que eles estavam com 17 casos por aleitamento materno numa reunião. Então, assim, é muito elevado, né? Então, acho que a gente precisa realmente tomar cuidado de ter transmissão vertical por aleitamento materno. A gente não está mais, né? A gente não precisa ter isso. Então, lembrar da questão do preservativo, de testar, às vezes, as mulheres, né, que estão no período de aleitamento materno, fazer testagens para o HIV. Então, eu acho que tem muita coisa que a gente ainda pode fazer, né? E vai ser cada vez mais difícil. Então, cada vez que surge uma novidade, a gente vai ter que fazer um projeto terapêutico singular para aquela novidade que surgiu. A gente vai ter que sempre ser criativo de pensar alguma coisa nova para frente, né? Só uma última coisa, Gisele. O Anderson Aquino, ele tinha feito a pergunta anterior, ele é enfermeiro da região do Ipiranga. Ele está dizendo aqui que ele ama o comitê e quer fazer parte. O que é que ele precisa fazer para integrar o comitê? Todos são bem-vindos. Eu também sou apaixonada pelos comitês, né? E no Ipiranga, é só você entrar em contato lá na vigilância, a Sandra, que cuida do comitê, e ela vai adorar ter você junto com ela lá. Os comitês do Ipiranga eu participei bastante também, eles discutem bem esses óbitos. Aí a gente fez uma discussão só de óbito, natimorto, né, dos casos do Ipiranga. Ai, muito feliz, hein? Tá vendo? Olha só. Quanto mais, sempre é bem-vindo, né? Claro, claro, claro. Sempre bom ter gente nova, sangue novo nos comitês. Eu fico feliz que a reunião de hoje já está arrumando até mais gente para participar dos comitês. A Sandra já está respondendo. Ah, já tem gente respondendo aqui que está aberto, né? Eu estou muito feliz. Eu acho que eu queria dizer para vocês, gente, que é muito importante essa reunião que a gente fez hoje dos comitês, porque teve participantes de outros estados também, e isso é importante compartilhar, porque a gente precisa disso até para pedir a certificação. E tem mais alguma pergunta? Eu posso encerrar? Minha chefe aqui, colega aqui, que controla aqui agora, né, disse que eu já posso encerrar, né? Então, eu até queria dizer para vocês que nós estamos encerrando. Foi muito prazerosa essa discussão de hoje, eu gostei bastante dessa discussão de comitês. Eu, como pediatra, fico apaixonada pelo tema. E mais uma vez eu queria agradecer a participação das convidadas, da Adriana e da Gisele, e, é claro, a minha parceira Carmen aqui, que está sempre do meu lado, né, também me ajudando. É muito bom podermos contar com vocês
sempre, né? Elas nunca me dizem não, né? Às vezes eu convido na última hora, mas elas nunca me dizem não, graças a Deus. Adoro contar com as amigas e parceiras, né? E eu queria dizer que no próximo mês, é o mês de dezembro, é o mês do Natal, mas nós vamos ter a nossa última webinar, porque foi prometido 10 webinars para esse ano e a última vai acontecer em dezembro, vai ser no dia 15 de dezembro. E aí vai ser uma webinar muito importante para quem tem a vontade de pedir selo, quem quiser se certificar, porque a gente vai falar exatamente do processo de certificação para pedida de selos ou para eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis. Então, vai ser muito legal essa discussão. A gente quer ver se traz mais dois convidados, assim, eu que vou falar desse processo de certificação, como é que se dá o processo, como é que é, mais ou menos, como é que é a história de quem vai para o território, aquela equipe técnica do Ministério que chega no território, que são os auditores, para ver como é que funciona, como é que eu tenho que me programar, o que eu tenho que fazer, como é que é esse relatório que eu tenho que montar, o suplemento que eu tenho que preencher, enfim, tem todo um processo aí que envolve município, estado, né? E desce uma equipe nacional para validar e depois volta para o Ministério, vai para a equipe nacional de validação para chegar na certificação. É bastante trabalhoso para todo mundo, inclusive para o pessoal do Ministério, dos estados, do município. A Gisele sabe, ela acompanhou o processo do município de São Paulo e eu também acompanhei o processo do município de São Paulo quanto a estado, né, de ajudar. Olha, é suado, mas vale a pena, né? Vale muito a pena e melhora muito os processos no território, que o grande objetivo não é nem você ter a certificação, ter o selo, isso é o prêmio, mas é todo o trabalho que você tem para chegar nisso, tudo que você arruma a casa para chegar nisso, né? Então, a gente vai falar isso, eu quero ver se eu consigo trazer mais uma convidada, pelo menos, para falar um pouco de outros indicadores que você possa fazer, possa colocar no território para monitorar seus agravos, vamos ver se a gente consegue também nisso. E a gente vai encerrar esse ano com essa webinar de prêmio, que eu acho que é falar sobre a certificação, no dia 15 de dezembro, né? Eu espero contar com a presença de todos vocês. Provavelmente eu vou fazer essa webinar à distância, eu provavelmente não estarei nesta sala, mas a Carmen estará nesta sala aqui, no meu lugar, e eu vou fazer esta apresentação, vou fazer à distância, com a Maria Clara também, então a gente vai ter outras pessoas aqui na sala, mas a gente vai estar fazendo essa webinar com vocês, e eu espero que vocês não percam, fiquem bem, muito obrigada por estarmos juntos nessa tarde, e será de manhã a próxima webinar, se Deus quiser, como sempre foram todas as outras, tá? Um grande beijo para todo mundo. Fiquem bem, nos vemos no dia 15 de dezembro. Obrigada. Tchau. Muito obrigada. Muito tchau, obrigada. Gente.